jornada, como estamos aqui congregados neste local, com o objetivo único de juntarmos os nossos corações, as nossas vozes, numa só oração pela paz, estabilidade do nosso país. Convido a todos a sentar, com exceção. Thank you.
Das profundezas dos montes Libombos, nasce a essência da vida, a água da Namaasha. Cada gota é um motivo para sorrir, para relaxar e contemplar o que nos faz tão bem. Água da Namaasha faz tão bem.
Muito obrigado. Da paz, fiquei muito bem, porque é um momento extremamente solene. Vai para o trabalho, por favor. Que nenhum ponto.